Olá, amigas, estou aqui novamente para dar aquela dica rápida para vocês. Produto de limpeza está muito caro. Além de ser caro, ele é muito tóxico. Quem tem em casa pessoas alérgicas, que tem asma, bronquite, mesmo alergia tópica, é muito prejudicial os produtos de limpeza. E além de ser um absurdo, então, adeus produtos de limpeza. Hoje eu vou ensinar para vocês que não precisa que cada vez no mercado saia um produto novo. Isso é para vender, fazendo a sua cabeça aí. E nada disso funciona tão bem como a dica que eu vou dar para vocês hoje. Se você tiver em casa vinagre, pode ser aquele vinagre mais barato que você encontra no mercado, um detergente, um sabonete cremoso, bicarbonato e bucha, você não precisa mais nada para limpar a sua casa. Olha, para limpar vidros, dá um resultado maravilhoso, é melhor que qualquer produto para limpar vidro. Eu já tenho aqui, ó, isso aqui é vinagre. Eu coloquei nesse vinagre, eu pus uns pedacinhos de canela, por isso que está dessa cor, ó. Já deixei aqui uns pedacinhos de canela, 3 pedacinhos de canela, durante 5 dias. Aí, esse vinagre vai ficar com aquele cheirinho de canela. Você também pode variar e colocar uma xícara de cravo, que fica uma delícia. Essa solução, os cachorros estão latindo. Olha os cachorros! Tá? E serve também para limpar o quintal de cachorro, que tem aquele cheiro terrível e que a gente gasta muito com produtos e não acaba com aquele cheiro. Então, se você fazer a solução aqui, ó, tá escutando o barulhinho do cachorro latindo aí? Essa solução, você misturar para cada balde de água 2 copos desse de vinagre. Você lava o seu piso em qualquer sabão, depois faz a solução e joga em todo o quintal. Ele combate todas as bactérias. De cachorro vai embora. Essa mesma solução, você pode limpar geladeira, você pode limpar toda a cozinha. Agora tem uma dica: se você quiser tirar gordura mesmo, aquela limpeza pesada, você vai fazer da seguinte forma. Você vai pegar 1 colher de sopa de bicarbonato. Eu vou usar aqui, ó, mais ou menos 1 copo de vinagre. Pegar um copo assim, ó, um copo americano de vinagre. Isso aqui dá para limpar a casa praticamente quase toda, principalmente a cozinha, que fica aquela gordura terrível, ó. Então eu vou colocar aqui, ó, 1 copo de vinagre com 1 colher de sopa. Já tá fervendo, ó, ferveu, ó, com bicarbonato. Eu vou vir aqui com 1 copo de água fervente, ó. Tá quente mesmo minha água, ó. Vou misturar aqui, ó. E essa solução, com uma buchinha, assim, ó, você molha aqui, ó. Tá? Pode colocar um pouquinho de detergente e você vai limpar azulejo, vai limpar tudo que você tiver de limpar na cozinha para tirar gordura. Exaustor, que junta muita gordura, isso aqui tira totalmente aquelas gorduras impregnadas que ficam. Você quer usar essa solução para limpar a geladeira? Pode. Essa mesma solução, eu vou mostrar para vocês, que eu vou molhar aqui, ó, nessa solução. Eu vou pegar aqui, ó, sabe aquele sabonete cremoso que a gente usa para hidratar a pele? Pois é. Então eu vou pegar aqui, ó, pegar um pouquinho desse sabonete, vou passar aqui, ó, ó, assim. Vou colocar um pouquinho de bicarbonato aqui, mais um pouquinho, ó, que a minha panela aqui tá danada. E vou fazer isso, ó. Olha aqui, ó.
Só no fundo que eu vou fazer para mostrar para vocês. Tira toda a sujeira. Eu vou deixar aqui um pouquinho, tá? Para limpar mais ainda. Enquanto isso aqui fica aqui 2 minutinhos, eu queria falar para vocês também, para limpar a casa assim, pode ser piso de madeira, piso frio. Se você quiser com cheirinho, você pega meio balde de água, um copo do vinagre, põe na água e pode passar pano na casa toda. Para limpar tapete, é maravilhoso. Para limpar vidro, não tem produto igual. Para limpar geladeira, não tem produto igual. Para limpar azulejo, não tem produto igual. Para combater mau cheiro, quintal de bichos, de cachorro, não tem produto igual. Então, para que que você vai ficar gastando tanto dinheiro com produto de limpeza que ainda faz muito mal para a sua saúde? A solução está aqui. Barata, eficaz, porque o vinagre é antibactericida, antifungicida, e você também deveria usar mais o vinagre nos seus alimentos, no seu dia a dia. Se você chega com as frutas do mercado ou da feira, lava primeiro suas frutas, enxuga bem, pega um paninho limpo, molha no vinagre, passa nas frutas e passa também um paninho com vinagre na sua fruteira. Você pode deixar suas frutas ali, ela vai durar muito mais tempo. Sabe aqueles mosquitinhos desagradável que fica nas frutas, que parece que a casa não está limpa? Eles desaparecem. Eles não aparecem de maneira alguma, porque o cheiro do vinagre espanta e ainda vai deixar as suas frutas sem bactérias. Isso mesmo. Se você, o feijão mesmo, tá? Em vez de você usar o feijão, lavar e já pôr ele para cozinhar, você sabia que o feijão tem várias marcas, mas tem algumas marcas que tem muita bactéria. Se você lava o seu feijão, põe ele de molho por 2 horas, com meio copo com água e meio copo de vinagre. Deixa durante 2 horas, depois enxágua seu feijão e põe ele para cozinhar. Você vai gastar a metade do tempo e vai combater as bactérias que tem no feijão. Você pode fazer isso, pôr de molho no vinagre as frutas, seus legumes. Tá vendo como esse vinagre é maravilhoso? Ele tem mil e uma utilidades. E ainda, o vinagre, essa solução aqui, ó, se você colocar ele com cravo, ele serve para picada de insetos, ele serve para frieiras, machucados, machucou, pode passar no corte, ele é antibactericida, antifungicida. Então, dê adeus aos produtos de limpeza. E prepara vários vidros de vinagre com aroma na sua casa. Você pode fazer uns, pôr uns pedacinhos de canela, ou você pode pôr essência de eucalipto, ou se você, para ter aquele cheirinho de limpeza na casa, que fica aquele cheirinho agradável. Você pode pôr cravo, você pode pôr qualquer essência no vinagre que você preferir. Olha, o vinagre é um poderoso antibactericida e antifungicida. E agora, vamos lá, que eu vou lavar a minha panela aqui, ó. E para mim mostrar para vocês que realmente isso aqui vai ficar limpinho, tá? Vamos lá na pia. Agora, eu vou lavar a minha panela. Ó, olha aqui, gente. Vocês viram como é que estava a situação, não viu? Olha. Olha só a diferença, olha. Não estava danada essa panela? Ó, olha a diferença. A gente está precisando, numa época, a gente está precisando de economizar. Além de economizar, a nossa saúde agradece e o meio ambiente também. Nós temos sempre que preocupar com o nosso meio ambiente. Porque quanto mais produtos
você descartar no meio ambiente, você sabia que produtos de limpeza, ele pode poluir o nosso solo? Então, se a gente evitar de usar muito produto de limpeza, nós também estamos colaborando com a nossa natureza. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço a todos e boa limpeza!